Get set, go! Isto, portanto, não é atual, não é? Era melhor na cama. Ora, check. Estamos a falar de euros? Digamos que eu vendo-me por 4 bilhões de euros. Se me deixa a cara. Deixar de merdas. Está assim. Posso ser feliz. Ora, as quedas. Onde enterrarei um corpo? Atirava-o ao mar. Onde é que as coisas têm corpo? Não tem quintal para enterrar? Vai ao mar! Ah, um fetiche! Ora então... Ser abordada na rua como se fosse uma prostituta. Check. Não tenho preconceitos. Sou uma pessoa super meta desta. Não gosto de tirar becas. Eu já comi fruta hoje. Tenho mesmo que ligar à minha mãe. Estou, mãe, então, tudo bem? Está tudo bem, mãe. Olha, estou-te a ligar porque tenho uma notícia muito importante para te dar e quero que sejas a primeira a saber. É boa ou má? É, acho que é boa. Ah, então diz. Estou grávida. Não acredito. Eu sabia que não ias acreditar. Bolas. Mas sou mesmo grávida. É. Yeah. Sabes aquela história da Virgem Maria? Eu, como sou um bocado ordinária, cartoon, uma personagem da Betty Boop. Com aquele vestidinho vermelho. Depois tirava-lhe o vestido, claro. Supostamente, se eu ia casar com a Betty Boop, não ia ter namorada, certo? Mas acho que a minha namorada não ia ter ciúmes no cartoon. Ora, vejamos. Nona pergunta. Sim. Mas, porque quando entro no computador, a conta dela normalmente já está aberta. Mas eu desligo depois, porque não quero cá saber depois. Por menores sordidos no Facebook dela. Ora, décima e última pergunta. O Barney, do How I Met Your Mother. Gostava muito de ser o Barney do How I Met Your Mother. Mas o Barney, no Open Leg, o Barney. Uma tão maluca quanto eu, Maria Serrano.
Eu vou ler ou vou mandar na mensagem? Olá, Mami. Estás boa? Estou a enviar-te esta SMS porque foste selecionada para seres a próxima convidada da cadeira da verdade. Vergonha. Vergonha. Era mais da verdade, que eu não tenho vergonha nenhuma. Da vergonha. Tcharam!